como é o nome dela, da flor? Margarida. A margarida. Gente, é um documento meu pessoal. Eu estou ganhando um pé de margarida. A cor da flor é salmão, a natural. Mas é dessa aí que sai de 2, 3 anos uma pétala ou outra, 2 ou 3 pétalas diferentes. Tá bom? Um abraço.